Atenção para a premiação. Atenção para a premiação. Murilo Sabino. Compareceu a premiação. Thiago Figueira. Thiago Figueira, equipe de La Riva. Compareceu a premiação. Regicando a Silva, equipe Cheque Mate. Atenção, senhores coordenadores, autorizar o Gabriel para a faixa azul adulto, T13. Faixa azul adulto, autorizado o Gabriel. Adulto masculino brasileiro.